Aula 25.1. Conteúdo, função do primeiro grau. Habilidade, descritor 19. Resolver problema envolvendo uma função do primeiro grau. Saber identificar e solucionar questões envolvendo funções do primeiro grau. E vamos iniciar o nosso momento Saber Mais, um momento para adicionarmos informações e aprender um pouquinho mais aí de matemática. A nossa ideia hoje é bem interessante, tá? Eu vou provocá-los agora com a ideia do consumo de gasolina. Então vamos para a nossa ideia, a nossa provocação inicial. Uma curiosidade, você sabia que o consumo de combustível de um veículo está diretamente relacionado com a forma que um condutor dirige o veículo? Ou seja, o consumo de combustível está em função da maneira de como a pessoa dirige o carro. Vamos ver o que a matemática tem a nos dizer. Nós temos um vídeo bem interessante que vai nos mostrar essa ideia, tá? De um consumo do carro dependendo da forma de como o condutor, né, ele conduz esse carro, como ele dirige, como ele acelera ou não. Vamos aí ao vídeo. Você sabia que dirigir o carro com a janela fechada pode te ajudar a reduzir os gastos com combustível? Veja como reduzir o consumo em até 20% com esse e outros pequenos cuidados. Calibre os pneus pelo menos uma vez por semana. Se eles estiverem murchos, a área de atrito é maior. O motor faz mais força e gasta mais combustível. De 5 a 8%. Acendeu a luzinha e eu saio correndo para o posto. Não ande na reserva. A fuligem acumulada no fundo do tanque pode ser sugada e atingir os bicos injetores. Acelerar demais o carro e passar a marcha na hora errada aumentam muito o consumo de combustível. Isso força o motor e pode fazer você gastar entre 10 e 20% a mais. O pesquisador faz o teste. De primeira para segunda, por exemplo, você não precisa chegar a 20 km por hora. Né? De segunda para terceira, você não precisa chegar aos 40 km por hora. Uma parte dos motoristas acha que o sinal verde é como se fosse uma arrancada de corrida. Né? Mas ele esquece que o próximo sinal pode estar fechado e que ele vai ter que desacelerar o veículo toda outra vez. Nós vamos passar agora para uma condição de condução mais agressivo. Você já começou a ouvir o barulho do motor de uma forma muito intensa, significa que já passou o momento da troca de marcha. O resultado, 9,5 km com 1 litro de gasolina, 1,2 km a menos. Numa velocidade mais constante, o carro percorreu 10,7 km com 1 litro de gasolina. Nas ladeiras, o conselho é já iniciar a subida na marcha adequada, para o carro não perder velocidade, como mostra o simulador de outra universidade. Estou fazendo a subida, o consumo é em torno de 6 litros por hora. Eu troquei de marcha, perdi ou rotação ou velocidade. O consumo em torno de 8 litros por hora. Pisar muito no freio para segurar na descida é desperdício. Se eu descer de terceira, a velocidade é alta demais, eu tenho que pisar no freio. O ideal é que eu desça de segunda e aí eu piso metade do freio. Andar com os vidros abertos aumenta o consumo em até 5%. Eu estou aumentando a resistência que o ar oferece para o deslocamento do carro. A cada 50 quilos no carro, o gasto com combustível sobe 1%. Frederico dá carona para todos os colegas, mas... Cada um tira um pouquinho do bolso e a gente coloca um pouquinho de gasolina. Os técnicos que nós entrevistamos fizeram mais um cálculo. Quem roda 200 quilômetros por semana pode economizar até R$ 350. Bem interessante. Então, a ideia do vídeo é mostrar com a forma que o condutor está dirigindo, pode aumentar ou diminuir o consumo de gasolina. Ou seja, uma grandeza está em função de outra. Tá? Uma grandeza está em função de outra. Por exemplo, utilizando aí a questão do combustível, nós podemos associar a ideia de função à quantidade de litros, né, com a distância percorrida.
tá? Então, olha, o carro ele faz 10 km com 1 litro de gasolina, ou seja, para cada litro de gasolina, ele irá rodar 10 km. Mas nós temos aí uma ideia matemática agora do que é função. Então, o que é função? Agora, a função do primeiro grau, em especial, que nós iremos trabalhar hoje. Mas a função é uma lei que associa uma grandeza, né, de um domínio, né, a um único elemento no contradomínio. Então, vamos ler a ideia de função do primeiro grau. Toda função é definida por uma lei de formação. No caso de uma função do primeiro grau, a lei de formação será a seguinte, né? Y é igual a x mais b, onde a e b são números reais e a ele tem que ser diferente de zero. A representação gráfica de uma função do primeiro grau, né, é uma reta. Tá? É uma reta e analisando a lei de formação, a x mais b, notamos que a dependência entre x e y, nós identificamos dois números, que é a e b. E olhando para a função do primeiro grau, nós temos que observar que a função, a lei que associa o elemento do domínio ao contradomínio, é uma equaçãozinha do primeiro grau, tá? É uma equaçãozinha do primeiro grau. E nós vamos observar se a função agora ela é crescente ou decrescente. Então, o objetivo aqui é justamente analisar isso. Analisar se a função ela é crescente ou se ela é decrescente conforme os gráficos. Observem aí, tá, nesse primeiro gráfico, uma ideia, um gráfico mostrando a situação de uma função crescente. E a ideia é o A, o número que multiplica o X, a variável X, é maior que zero. Então, uma função ela é crescente quando ela respeita essa ideia. A tem que ser maior que zero. E B é o valor que a reta corta o eixo, tá? O eixo das ordenadas. Nós também temos aí um exemplo de função decrescente. Tá? Então, na função decrescente, o A é menor que zero, o coeficiente angular, tá? É menor que zero. E o B é onde a reta toca aí o eixo também das ordenadas. Tá? Então, para a função crescente, nós temos A tem que ser maior que zero. E para uma função decrescente, esse azinho aí tem que ser menor que zero. Se for igual a zero, nós não temos aí uma função de primeiro grau, nós temos uma função constante. Tá? Aqui também é bom lembrar. Vamos aí para o nosso exemplo, né? Ó, resolução. Vamos atribuir aleatoriamente valores para y e para x, né, a fim de verificar o que acontece com os valores para x. Tá? Vamos lá, vamos para a nossa TV interativa. Então, nós temos esse exemplo, exemplo 1. Ele fala o seguinte, olha, vamos atribuir valores aleatoriamente para y e ver o que acontece com x. Mas vamos fazer o inverso agora, vamos colocar em x e y. Vamos brincar com esses valores. Ó, geralmente, nós fazemos uma tabelinha assim, ó, x e y. Aí vamos lá, ó. Quando x é 0, quando x é 1, quando x é 2. Então, quando x é 0, nós temos aqui, ó, y é igual a 4 vezes o valor de x, que é 0, mais 2. Então, y é igual a 2. Então, eu tenho que y é igual a 2. Quando x é igual a 1, vamos lá. 4 vezes 1 mais 2. Então, y é igual a 4 vezes 1, 4, mais 2, 6. Y é 6. E, para finalizar, quando x é 2, ó, nós temos que y é igual a 4 vezes 2 mais 2. Então, y é 8 mais 2, 10. Então, olha só o que acontece. Quando nós colocamos valores, quando eu estou aumentando os valores de x, também está aumentando os valores de y, né? 0, 2, 1, 6, 2, 10. Então, nós podemos observar que os valores, quando você coloca valores para x e vai aumentando esses valores em x,
também acontece o mesmo em Y, também está aumentando os valores em Y. Por quê? Porque nós temos um exemplo de uma função crescente, tá? É 4x mais 2. O valor de A é 4, ou seja, A é maior que zero. Então, é um bom exemplo aí de uma função crescente, tá? Agora, nós temos um exemplo bem legal também para verificar aí o que acontece, se a função é crescente ou decrescente. No nosso exemplo 2, nós temos essa função aqui, ó, y é igual a menos 2x mais 10. Olha, a função é assim, y é igual a ax mais b. Então, eu vou escrever lá embaixo, em azul, para que vocês consigam observar, olha, menos 2x mais 10. Aqui eu consigo observar com muita clareza que o a é menos 2 e que o b é 10. Olha que interessante. Tá? Então, eu sei que o valor de a é menos 2 e o valor de b é 10 positivo. Aí preciso colocar o sinal. Olha, olhando o valor de a, que é menos 2, tá? Então, a é menor que zero, porque menos 2 é menor que zero. Então, eu já sei que a função ela é decrescente. Tranquilo, é uma função decrescente. Vamos observar o que acontece quando nós atribuímos valores para x e analisar o que acontece com y. Então, 0, 1 e 2. Olha, quando x é 0, nós temos que y é igual a menos 2 vezes 0 mais 10. Menos 2 vezes 0 é 0. Então, y é igual a 10. Legal. Vamos agora para y igual a 1. Então, o x é igual a 1, vamos analisar o valor de y. Fica menos 2 vezes 1 mais 10. Y é igual a menos 2 vezes 1 é menos 2, mais 10, isso vai gerar 8. Olha que legal. E quando y é, x é 2, y será, ó, menos 2 vezes 2, dá menos 4. Menos 4 mais 10 dá 6. Então, observa que conforme você vai aumentando os valores de x, ó, 0, 1, 2, o que acontece com os valores em y? Eles estão diminuindo, olha, 10, 8, 6. Ou seja, é um exemplo de uma função realmente decrescente. Nós estamos aumentando os valores para x e y está diminuindo. Tá? Nós temos aí também como construir o gráfico dessa função. Como é que eu vou construir o gráfico dessa função? Eu preciso apenas de dois pontos. Por exemplo, como a função é uma reta, nós precisamos de dois pontos apenas. Eu vou colocar aqui uma malha quadriculada para fazer um plano cartesiano bem legal. E vamos construir o plano. No seu caderno fica bem assim, você passa aqui o eixo x, depois um eixo y, x, nós temos a função que é y igual a menos 2x mais 10. Vamos pegar aquela tabelinha lá, ó, x e y. Vou pegar apenas os dois primeiros valores lá, ó. Primeiro, quando x é 0, y é 10. E o segundo valor, eu vou pegar para distanciar, quando x é 2, y é 6. Isso aqui nós já... Isso aqui é um conhecimento adquirido. Nós só precisamos de dois pontos. O que acontece, ó? Vamos colocar os mesmos espaços, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, isso no eixo X. Para cima em Y é positivo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, menos 7, menos 8. E o que acontece? Quando X é 0, Y é 10. Né? Então, quando X é... Então, esse ponto aqui, ó. Vou chamar isso aqui de ponto A. Esse aqui de ponto B. Ó. Para traçar uma reta, eu preciso de dois pontos. Quando x é 2, ó, x é 2, y é 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora, eu vou tentar traçar uma reta aqui, ó, bem legal. Só subir um pouquinho essas informações. Vai ficar legal, ó. E o gráfico é algo assim, tá? Que passa tanto pelo ponto A quanto pelo ponto B. Então, para construir um gráfico de uma função do primeiro grau, né? Primeiro, nós analisamos o gráfico e verificamos que é uma função decrescente, tá? À medida que eu estou aumentando os valores para x, os valores em y estão diminuindo. Bacana. Já sei que a função é decrescente. Sei que o gráfico de uma função do primeiro grau é uma reta. E para determinar essa reta, eu preciso apenas de dois pontos. Então, escolho x igual a zero, que é a raiz, né? Uma das raízes da... E um outro ponto qualquer, porque eu preciso de um ponto. Usei x igual a 2 e achei o valor para y igual a 6. Pronto. É, estando numa malha quadriculada, num papel quadriculado, o gráfico sai perfeito. Sai bem legal. Tá? É, essa é a informação de hoje. Qual é a informação? Que uma função é uma lei matemática. Existem muitas funções. Existem função do primeiro grau, função do segundo grau, função exponencial, função logarítmica, função modular. Existem muitas funções. Mas o que determina a função é a lei, essa lei de formação. E a lei de formação na função polinomial do primeiro grau é uma equação do primeiro grau. Na função do segundo grau, a lei que determina é uma equação de segundo grau, tá? Um polinômio de segundo grau. Tranquilo? Beleza, é só isso. Então, associa elementos de um conjunto, que nós chamamos de domínio, são os valores que são destinados ao x e que levam aos valores de y, ou seja, as suas correspondências. Tranquilo? E uma função do primeiro grau, ela é crescente quando A é maior que zero, decrescente quando A é menor que zero. Tá? Essas foram as informações do nosso Saber Mais. Mas agora tem um momento interessante, que é a nossa atividade interativa. Olha, a nossa atividade interativa fala o seguinte, ó, usando os conceitos de resolução de função do primeiro grau, atribua os valores para Y e monte o gráfico da função. Tá? Mas... se você quiser também, você pode atribuir valores para x. É bem também, muito interessante. E você pode também comentar, né, sobre a função. Olha, essa função ela é crescente, ela é decrescente. Eu posso até montar o gráfico. Tentem até montar o gráfico. Façam muito aí. Nós sabemos que a função é assim. Y é igual a x mais b. E eu tenho uma função. Y é igual, em azul, menos 7x mais 7. B é 7 e A, né? Ó, A é menos 7 e B é mais 7. Como A é negativo, menor que zero, eu sei que a função ela é decrescente. Tá? Quando eu quero montar o gráfico de uma função do primeiro grau, basta eu ter dois pontos. Então, na hora de atribuir valores, x e y, basta você ter essa seguinte situação, quando x é zero e quando y é zero. Tá? Por quê?
Quando x é igual a 0, y é 7, né? Menos 7 vezes 0 é 0. Agora, quando y é 0, nós temos que x é 1. Então, nós temos dois valores bem interessantes. Vamos agora montar o nosso plano cartesiano, novamente. Vamos colocar as retas. Vamos colocar aqui o eixo das ordenadas, depois das abscissas. E o que esse gráfico está falando? Y, x, vamos marcar os pontos. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ou seja, para a direita é positivo. Para a esquerda é negativo, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6. Para a esquerda é negativo. Para cima é positivo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E para baixo é negativo, né? Menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5, menos 6, até menos infinito. Vamos chamar isso aqui de ponto A, novamente, ó, e ponto B, para ficar bem claro. O ponto A, localizando no plano cartesiano, quando x é 0, y é 7. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ó. Tem que fazer com paciência. Sai também. A pressa não leva a coisas boas. E quando x é 1, y é 0. Então, esse é o ponto A. E aqui está o ponto B. Olha, então, botei o B muito longe, né? Aqui é o ponto B. O que acontece? Quando eu for traçar o gráfico, é interessante que eu faça uma reta, tá? Que não basta só colocar os pontos. Porque eu tenho que observar que essa reta tem que passar pelo ponto A e B. Então isso aí dá uma ideia de como está se comportando esse gráfico, né? A função nós sabemos que ela é decrescente. Conforme nós estamos aumentando os valores para x, está diminuindo os valores para y. Espero que eu tenha contribuído de alguma forma com alguma informação importante. Exercitem, é sempre bom exercitar em matemática. Podem entrar nas bibliotecas sem problema nenhum, pegar um bom livro de matemática e exercitar. Esse foi o nosso Saber Mais de hoje. Tchau, tchau.